Olá, estamos com você mais um momento, e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, e hoje estamos dando uma sequência a um estudo que começamos já a semana passada sobre o fruto do Espírito Santo. Gálatas capítulo 5, versículo 22. E o fruto que nós vamos hoje comentar é o fruto da mansidão. Muito tremendo, né? O fruto do Espírito Santo é o amor, a alegria, a paz, a paciência, a benignidade, a bondade, a mansidão, a fidelidade e o domínio próprio. Hoje é sobre a mansidão que nós estaremos falando e eu quero que você me acompanhe. Você que tem acompanhado, eu estou muito feliz pelo feedback, né? As pessoas estão entrando na nossa página dizendo que elas têm sido abençoadas, que elas estão gostando muito, e isso é muito bom, porque é o que Deus quer para nós. O fruto do Espírito Santo é o caráter de Deus, é a personalidade de Cristo sendo desenvolvida dentro de nós, da nossa personalidade, do nosso caráter, e é algo que é feito, desenvolvido, então não é de uma hora para outra, não é assim instantâneo e nem rápido, é ao decorrer da nossa caminhada com Deus, da nossa vida com Deus, sabe? Ninguém chegou na perfeição, tenho amor, não preciso mais desenvolver nada de paciência, nada mais de bondade, não, é algo constante que está sendo desenvolvido no nosso caráter, o caráter de Deus, é muito tremendo. Tá bom? Eu agradeço a Deus hoje pela parceria que nós temos com a Nelly Modas. E quero mandar um super abraço para a nossa patrocinadora, parceira, Nelly, e agradecê-la por esse momento tão importante na nossa vida aqui, do nosso ministério, propriamente, do Ministério Abrindo a Bíblia, onde ela me veste todos os dias com essa saia linda, essa blusa, acessórios. Você pode ficar bonita também. O telefone da Nelita na tua tela, que é o 9136-3082. E o endereço também. A loja da Nelly está aqui em Manaus. E você pode visitar ela, fazer uma agenda ali. Você ligar para ela e dizer, olha, estou aí chegando na tua loja. E você vai conhecer, tá bom? Muita coisa bonita para deixar você bonita também. Eu agradeço a Deus também pela parceria que temos com o Centro de Beleza Adriana Oliveira. A sua proprietária é a nossa amiga Adriana Oliveira, muito simpática, a quem eu quero dar um grande abraço e dizer que o contato da Adriana está na tua tela, que é o 9119-4274. Você pode ligar para a Adriana, o endereço dela, eu ainda vou colocar na tua tela, mas ela está aqui em Manaus também. Ali para você que mora aí pelos lados da Compensa, ali perto da Avenida Brasil, você pode ali visitar o salão da nossa amiga Adriana Oliveira. Eu agradeço a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja forte, centenária, rumo ao centenário, pela graça de Deus, pastoreada, liderada pelo pastor Jonatas Câmara, uma igreja que tem muitos braços, e um deles, os braços fortes na área da educação, na área do social, em todos os sentidos. O site da IADAM está na tua tela, estou confundindo aqui, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, está na tua tela, para você conferir a agenda e tudo mais. Os projetos da igreja, ela é uma igreja missionária que trabalha em missões e você vai conhecer um pouco melhor através do site. Mas também ela tem braços fortes e um braço que se estende na área da educação é a Faculdade Boas Novas. E você pode conhecer também através do site o curso que a faculdade, os cursos que ela oferece, são muitos. E conhecer também a agenda, né? Que vai ter simpósios e congressos que a faculdade promove. Você vai conhecer pelo site da
que está na tua tela, que é o site da Faculdade Boas Novas, e também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Eu louvo a Deus por você, que é também um semeador. Continue. Deus lhe abençoe e lhe recompense por abençoar a Boas Novas com a tua oferta voluntária, sendo um semeador, porque a Boas Novas não dorme. Você dorme, você descansa. A Boas Novas está 24 horas levando palavra de Deus, transmitindo Jesus. E se Jesus chega através das palavras, dos hinos, das mensagens, da programação, chega a paz dele também, a cura dele. Os milagres chegam. E chegam em momentos que você pode nem estar acordado, tá de madrugada dormindo, tem alguém precisando, desesperado, com insônia, buscando uma palavra de paz. E ali vem a Boas Novas, porque você está garantindo. Então hoje eu te desafio a você continuar ser este mantenedor, este semeador. Amém? No final desse programa a gente vai orar com você. Nós cremos no poder da oração. Um Deus que ouve e que responde. Deus ouve quando você fala com Ele. Ele ouve quando a gente murmura também. A gente reclama, mas Ele ouve a nossa oração. E a Bíblia diz que Ele trabalha para aquele que está esperando nele. E como é que eu espero em Deus? Eu espero em Deus quando eu oro, falando com Ele, estou esperando nele, no agir dEle para a minha circunstância, que eu não posso mudar, mas Ele pode. Amém? A gente vai orar, tá bom? No último bloco. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Eu estou aqui hoje com você com a Bíblia aberta em Gálatas 5. Vamos falar sobre o fruto do Espírito Santo chamado mansidão. Muito forte. Daqui a pouco mais eu volto com você. De volta com você, vamos falar hoje sobre mansidão. A palavra de Deus em Gálatas 5 fala que o fruto do Espírito Santo, ele é amor, alegria, paz, benignidade, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. É bom de entender algo aqui hoje, que nós somos seres carnais. Temos uma predisposição, uma carne. E a Bíblia fala também das obras da carne. As obras da carne, não é? São inúmeras, né? A luxúria, a lascívia, a sensualidade, prostituição e tanta coisa que de nós é uma coisa que às vezes está ali. A nossa carne, ela luta. E nós temos que lutar contra a nossa carne, porque esse fruto não é algo natural nosso. Ele é o fruto do Espírito Santo, é de Deus. Então, para eu desenvolver esse fruto na minha vida, tê-lo em mim, eu preciso andar com Deus, ter um relacionamento de comunhão, de amizade, de rendição, de obediência à palavra de Deus, de estar com o meu Deus, com o meu Jesus, de me relacionar, de andar na presença dEle, de estar, porque daí, neste andar com Deus, nessa comunhão com Ele, o que Ele é começa a ficar sendo impregnado, colocado e trabalhado e desenvolvido em mim. A personalidade dEle começa a se desenvolver em mim, o caráter dEle, que é tudo isso, que é o fruto dEle na minha vida. Então, hoje vamos estudar um pouco sobre a mansidão. Olha o que diz a palavra de Deus em Mateus, no capítulo 5, no versículo 5. Jesus fala essas palavras ali no monte, quando ele leva os seus discípulos, e ele fala as bem-aventuranças, ele fala: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Gente, isso é muito forte.
Bem-aventurado os mansos. Não está falando só do céu, não, porque o céu ele já vai herdar. Vai morar no céu, vai para o céu, mas está falando aqui a terra. Vai conquistar. Porque ele é manso, não é briguento. Porque ele é submisso a Deus. A mansidão envolve tudo isso. E essa mansidão não vai fechar caminho para ele. Vai abrir para a conquista. Ele vai herdar muito. Herdarão a terra. Me faz lembrar, sabe, de duas pessoas. Me faz lembrar de uma pessoa aqui em Manaus e de uma pessoa na Bíblia, a mansidão. Na Bíblia, a pessoa que eu me lembro é Moisés. A Bíblia fala que ele era manso. Ele tinha quase que até um pouco de temor. Deus fala, vai Moisés, tu pode, abre a tua boca, eu estou contigo. Ele era manso, não era aquela pessoa que exigia, briguenta, sabe? Não, ele era um homem manso e ele herdou a terra prometida, não ele propriamente, por causa de uma atitude de desobediência, mas ele levou o povo a herdar. Amém? Ele levou aquele povo. Josué foi o sucessor dele, mas começou com Moisés. E Deus levantou Moisés. Moisés, eu quero você ali. E ele, mas eu não sei falar direito, eu sou isso. Mas ele tinha um coração manso. Ele herdou muito, ele conquistou. Então, é isso aqui é muito tremendo que Jesus fala nessa palavra. O manso, ele herdará a terra. A outra pessoa que me faz lembrar é do nosso pastor, do meu pastor aqui em Manaus, que é o pastor Jonatas Câmara. Ele é um homem manso. Mansidão caracteriza ele. E se ele tem a mansidão, ele tem todo o fruto. Ele é um homem de amor, de bondade, ele é benigno. Ele é paciente. Ele tem o fruto de Deus. A gente vê isso na vida dele. Então eu penso assim muito no nosso pastor quando a gente fala sobre a mansidão. Olha o que diz, né? Em Mateus 5, então, o manso vai herdar. E quanto essa igreja tem conquistado? É, liderada por um homem manso, conquistando o quê? Nações, conquistando o Amazonas, conquistando o quê? O mundo espiritual, as trevas, trazendo pessoas para a luz. Então é muito importante esse fruto na nossa vida. E olha só o que diz o Salmo 37, versículo 11. Os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. De novo, Deus está falando aqui, a primeira foi falada por Jesus, na realidade no Novo Testamento, né? Jesus fala isso na Nova Aliança. Ele mesmo fala em Mateus para os seus discípulos, olha, os mansos herdarão a terra. Mas lá no Antigo Testamento, não é que é? No Salmo 37, olha o que ele diz aqui. É um salmista falando, mas os mansos herdarão a terra, é deles, e se deleitarão na abundância de paz. Vão ter paz. O manso tem paz, porque quando tem mansidão, tem um fruto, tem todos. É por aí, não é os frutos, esse aqui eu quero, esse não, não. É o fruto que é todo completo, é um pacote. Quando o fruto significa é todo ele que você tem. Amor, paz, paciência, alegria, bondade, fidelidade, domínio próprio e mansidão. Vão herdar a terra. A grande recompensa para o manso. Isso é muito forte. Ah, mas é um sinal de fraqueza. Não é, não. Olha, Moisés era fraco? O nosso pastor que eu dei exemplo é fraco? Não. São homens fortes em Deus. Porque obedece em Deus. A mansidão é um fruto também do Espírito que envolve obediência, rendição, submissão a Deus. E aqui está dizendo para nós que é a grande recompensa, um fruto do Espírito Santo, sabe? Não é algo normal, é algo que é desenvolvido na nossa vida, no nosso caráter, quando a gente anda com o manso. E quem é o manso? Jesus. Ele fala, vinde a mim, você que está cansado e oprimido. Aprendei de mim, diz Jesus, que sou manso e humilde de coração. Então a mansidão está em Deus. Ele é um Deus manso. Um Deus bondoso, benigno, sabe? E aqui,
Não é algo que é esporádico. Ah, eu vou ser manso um dia, não. É algo do temperamento, da personalidade. É um fruto de Deus que é desenvolvido em mim e ele envolve eu me ser manso como um estilo de vida. E sabe o que a mansidão envolve? Olha que forte. Ela envolve eu me submeter a Deus, me render a Deus, através da obediência a Deus pela sua palavra. Então, se eu estou rendida a Deus, significa que eu sou rendida e obediente e submissa aos homens que Deus coloca na minha vida, os homens de Deus, pastores, líderes. É. Ah, não, eu sou submissa só para Deus, mas para o pastor não, então você não é para Deus. Porque a prova e a evidência da tua submissão e obediência a Deus passa pelo crivo da sua obediência à tua liderança, quem está sobre você. Obedecendo eles. É forte, né? Mas é isso que Deus está falando com a gente hoje sobre a mansidão. A benignidade e a bondade parecem com a mansidão, se parecem. E as pessoas às vezes confundem a benignidade com a mansidão, porque o manso, ele considera, ele é dócil, ele trata bem as pessoas, assim como a benignidade. Né? A maneira dócil, amável, branda, paciente, sabe? De consideração, uma maneira de considerar as pessoas. Então, nós podemos dizer aqui que tem uma coisa que diferencia um pouco a benignidade e a bondade da mansidão. A benignidade a bondade são coisas que você faz, mas digamos que a mansidão é um fruto. Não, ela também age, mas ela também é um fruto de reação. É como você reage que você demonstra a tua mansidão. É como você reage quando alguém te afronta, quando alguém te maldiz, quando alguém fala mal de você, quando alguém não pensa como você, quando alguém fere você. A tua reação a essas pessoas, a crítica, as maldades. Então, ela pode dizer que é uma atitude mais de reação. Como que você reage, como você responde, sabe? É ter uma disposição paciente, gentil e amável em resposta a alguém que não é amável, que não fala bem de você, que não trata bem você. Porque aqui a gente pensa assim, o mundo pensa o quê? Falou assim de mim, vou tratar com a mesma moeda, vai ter troco. Vou falar mal, vou reagir, vou ser grosso, vou ser impaciente, eu vou ser duro, eu vou ser frio, porque é frio comigo. O manso não. O manso continua sendo bondoso, amável. Continua sendo aquela pessoa que considera, que releva, que é bom. O manso. Muito forte. Nós precisamos ser mansos. A mansidão é o caráter de Deus. Ele é manso. Jesus fala, eu sou manso e humilde. E ele quer que essa atitude esteja em nós. E não esquecendo e sempre lembrando que ela é desenvolvida à medida que eu obedeço a Deus, que eu me rindo a Deus, assim como todo outro fruto, como todos. Né, o fruto, mas a mansidão também, ser uma pessoa submissa. Olha só a descrição de mansidão. Mansidão é uma submissão em humildade à vontade de Deus. Eu sou submissa a Ele em humildade, eu me humilho diante de Deus. Isso pode então dizer que o manso é humilde. Jesus fala, eu sou manso e humilde, vai junto. A humildade, o fruto da humildade é a mansidão. Aquele que é humilde é manso. Ser manso é se submeter com o coração humilde aos planos e à vontade de Deus, de Jesus, sem rebeldia ou resistência. Às vezes a gente quer obedecer a Deus um pouco resistente. Obedecer Deus um pouco rebelde. E quando a gente fala de obedecer Deus, obedecer a liderança da igreja, obedecer as pessoas que têm autoridade espiritual sobre nós, obedecer o nosso marido,
pessoas que estão na nossa família, que têm bom senso e falam algo, a gente deve acatar aquilo. E aqui está falando para nós, ser manso é submeter com coração humilde aos planos e à vontade de Jesus, sem me rebelar e sem causar resistência. Olha alguns exemplos de mansidão nas Escrituras. Tem um aqui, Tiago 1, versículo 21, diz assim. E antes de falar esse versículo, quero dizer assim para você, que o aprendiz é manso. O aprendiz é manso e deve aprender a mansidão com o manso. Amém? É forte, né? É, a gente tem que aprender com quem? Com Jesus. Tem pessoas que querem aprender muitas coisas, mas não baixam o Cristo, não se humilham para aprender. Para aprender tem que se humilhar e dizer, eu não sei. Mas aquela pessoa que está me ensinando sabe mais do que eu. E Deus, obviamente, a palavra dele, sabe muito mais do que a gente. Temos que nos humilhar diante de Deus. Veja aqui alguns exemplos sobre isso. Tiago 1, versículo 21. Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade. A maldade em nós, se a gente não tratar e pedir perdão, ela vai acumulando. E Deus está falando, despoja, abre mão da impureza e do acúmulo de maldade. Acolhei com mansidão a palavra, essa Bíblia aqui é a palavra, poderosa, né, em vós implantada. Você está aprendendo ela, está entrando em você. Mas aprender como? Resistindo ela? Criticando ela? Não. Aprender ela com mansidão, porque ela é poderosa para salvar a vossa alma. Então, quando eu leio a Bíblia, eu não vou ler com olhar crítico, com olhar meio assim, não querendo obedecer, não gosto disso, não. Eu só vou ler o que eu gosto, não. Eu tenho que amar essa palavra e aceitar ela e ser corrigida por ela, exortada por ela, com atitude de mansidão. Ser manso, humilde, aprender o que Deus quer me ensinar, na sua palavra, com atitude de mansidão, sem orgulho ou resistência. Porque o humilde, ele recebe instruções. E o humilde é caracterizado pela sua mansidão. E o manso é caracterizado pela sua humildade. Manso e humilde de coração. A humildade, então, o humilde consegue, ele aprende, ele se humilha, ele é instruído. E a Bíblia é o grande manual de vida para nós. Então se humilhe diante da palavra de Deus, aceite ela, entenda ela e busque ela, obedeça a ela e tenha uma postura de mansidão. Olha, acolhei com mansidão a palavra poderosa que está sendo colocada no teu coração. A mansidão é o oposto da rebeldia. O coração rebelde não aprenderá os preceitos de Deus e a palavra dele, porque ele se rebela. Precisamos mansidão para acolher a palavra de Deus. Acolhei com mansidão. E como é que é isso que eu faço, essa mansidão? Eu preciso, então, ler a Bíblia diariamente. Buscar Deus diariamente, porque o manso reconhece que ele é fraco, que a força que ele tem vem de Deus. Ouvir o que Deus diz através da Bíblia, sabe? Ouvir com o coração. Está com o coração aberto, disposto a aprender o que Deus diz. Manso e humilde. Assim como uma criança, quando ela aprende algo novo, ela fica assim. Ela não te resiste, ela aprende, ela gosta, ela quer. E é assim que a gente tem que ser também. Sabe, tem pessoas que elas pregam o evangelho. Aí vem uma outra pessoa, ela senta, vai no púlpito, e levanta outro pregador do evangelho. Aquela que pregou tem que acolher com mansidão o que o outro está falando. Porque o outro é de Deus também, pregador de Deus também. Está pregando o evangelho de Jesus também, é crente também. E não é melhor e nem pior que você, ele é de Deus. Então com mansidão eu tenho que acolher o que ele está dizendo, porque ele é de Deus. Porque a gente conhece pessoas, quando elas estão falando, elas tá. Aí quando ela vai ouvir o outro, ela fica lá desfolhando.
vendo coisa, celular, tá nem aí porque eu tô falando. O que que é isso? Isso é orgulho. É só você que sabe pregar, então? Você tem que abaixar a crista. Deus está falando com todos nós. A gente tem que escutar o que os outros dizem. E dar atenção. Porque ninguém é dono da verdade. Só tem um que é verdadeiro. Eu tenho que acolher com mansidão. Isso é ser manso. É me desembaraçar desse orgulho. Amém? Ser ensinável, disposto a aprender, o líder manso. Números capítulo 12 descreve esse líder manso. Números 12, versículo 3. Era o varão Moisés, muito manso. Moisés, o líder que levou Israel para fora do Egito, rumo à terra prometida, Canaã. Ele liderou milhares de pessoas complicadas, murmuradoras, difíceis, mas ele era manso. Era o varão Moisés muito manso, mais do que todos os homens que havia sobre a terra. Moisés era mais manso do que todos. Mansidão. E pode parecer um fato surpreendente que este homem manso encarou Faraó. Você, não, vamos mandar alguém briguento lá, alguém bravo, alguém para lá peitar Faraó e dizer, olha aqui, Faraó. Não foi isso que Deus fez. Deus mandou um homem manso para olhar nos olhos de Faraó e dizer, deixa o meu povo ir. Assim diz o Senhor que está na minha vida. Porque estava seguindo ordens de Deus. E Deus está falando, deixa o meu povo ir, é que Deus estava falando, era o povo de Moisés, era o povo de Deus. Moisés era um servo de Deus. Manso. Não enviaram um briguento, um forte, um que vai falar agora, você vai ver só. Não. Não é interessante isso? Quem que Deus manda para encarar Faraó, desafiar Faraó? O homem escolhido por Deus foi o manso Moisés, para liderar e libertar o seu povo. Muitos têm uma ideia equivocada de como deve ser um líder. Um líder tem que ser um ditador. Ele tem que ser bravo e tem que falar. Não, queridos. O líder tem que ser manso. Já dei exemplo do nosso pastor, ele é manso. Lidera uma igreja centenária, grande. Mansidão. Ele pode ser dinâmico, sim. Alegre, forte, mas manso. Sabe, tem pessoas que falam, não, o pastor, o líder, tem que ser aquela atitude agressiva, quem manda aqui sou eu, sabe? Paulo, o apóstolo Paulo era um homem manso também, apesar que ele era energético, né? Vamos que vamos. Você vê isso aqui nos escritos do Novo Testamento. Paulo, né? Mas ele falava, eu rogo. Eu peço de vocês, eu chego a vocês. Então, ele tinha também a mansidão, porque ele pregava o que ele vivia. Ele que estava falando aqui em Gálatas. Gálatas é uma epístola escrita pelo apóstolo Paulo, pelo Espírito Santo nele. Então, se Paulo estava falando sobre fruto, ele tinha que viver na vida dele esse fruto também. Ele era manso também. Então, nós temos a ideia equivocada. Eu vou liderar esse grupo. Eu vou ser agora liderar o grupo de oração. Vou ter que ser sisuda, brava, briguenta, nada. Quanto mais líder você for, Deus te colocar em posição alta, mais manso você deve ser, mais servo e mais humilde deverá ser. Ser submisso à vontade de Deus é uma outra credencial do líder manso. Ele é submisso ao que Deus fala. E a gente pode fazer aqui uma análise do nosso coração hoje. Eu, você. Uma análise assim de olhar para o nosso coração, uma introspectiva e dizer, será que dentro do meu coração eu não estou sendo orgulhosa nas minhas atitudes? Segurando, né? Não está detendo alguma atitude orgulhosa que não está permitindo eu viver o melhor de Deus, o que Deus tem para mim, que é essa vida de bondade, de misericórdia, de benignidade, de mansidão. Porque o orgulho é fruto da carne. E ele vai contrapor o fruto do Espírito Santo dentro de nós.
É difícil ser manso, bondoso e benigno com uma atitude orgulhosa. O orgulhoso sempre quer ser, fazer, brigar, comandar, aparecer. E Deus está falando nada disso. Eu quero que você seja manso. Na mansidão você vai herdar a terra. Na mansidão você vai conquistar. Olha que forte, a arma de conquista não é briga, não é quer ser pessoa dura. Quem conquistou ali, quem foi de cara para Faraó? Foi o manso Moisés. Eles saíram de lá? Saíram. Deus enviou todos aqueles sinais, mas a liderança do manso Moisés. No próximo bloco, nós vamos falar sobre o manso Jesus. O manso e humilde de coração, tá bom? Eu acho que a gente ainda tem mais um bloco, né? E a gente vai, então, para o nosso intervalo, bem rapidinho, voltando na palavra de Deus sobre o fruto do Espírito Santo, que é a mansidão. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você hoje falando sobre mansidão. Vamos falar um pouquinho sobre a mansidão na vida de Jesus. Jesus era manso. A Bíblia diz aqui em Mateus 11, no versículo 29, Jesus diz essas palavras. Da boca de Jesus vem essas palavras. Ele fala, vinde a mim, vem para mim. Todos que estáis cansados e oprimidos, sobrecarregados, eu vou dar alívio para vocês. Eu vou aliviar vocês. Tomai sobre vós o meu jugo. Porque o jugo de Jesus é leve, é suave. E aprendei de mim, diz Jesus. Aprendei. Porque eu sou manso e eu sou humilde de coração. Jesus dizendo isso. Aprenda de mim. Porque eu, Jesus, sou manso e humilde de coração. E assim, então, vocês fazendo isso, a alma de vocês vai encontrar descanso. Jesus diz essa palavra. E se você for olhar em João capítulo 1, versículo 29, quando João Batista acaba, né, de estar ali pregando, ele devia ter acabado de pregar para a multidão, porque ele veio abrir o caminho para Jesus. Ele que abriu o caminho para Jesus. Quem veio pregando primeiro no deserto foi João Batista. Preparando, ele fala, olha, e todo mundo, você é muito maravilhoso, você é o profeta. Ele fala assim, olha, depois de mim vai vir um, que eu não sou digno de desatar a sandália dele. Estava se referindo a Jesus. Ele vai ser muito mais poderoso do que eu, ele virá. E aí quando Jesus vem, o que que João Batista faz? Ele olha um dia, Jesus vem andando, e ele fala, eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Estava fazendo referência para quem? Para Jesus. Olha o nome que ele chamou Jesus, Cordeiro. Claro, é uma palavra profética, porque o Cordeiro era o animal que era sacrificado para a remissão dos pecados. E Jesus era aquele Cordeiro que seria sacrificado na cruz para a remissão do nosso pecado. Mas também tem um outro significado, Cordeiro é um bichinho manso. Ovelha, cordeiro, não são aqueles bichos crenqueiros, difíceis, não. É um animal manso. Você não vê um cordeiro saindo mordendo, atacando pessoas. Não é um leopardo, um tigre. Né? Tem lobo que pega uma pessoa e destraçalha. Ele é um animal manso. Ele fala, eis o Cordeiro de Deus. É assim que João Batista descreve Jesus. Apontando, claro, para a cruz. E aqui em 1 Pedro, no capítulo 2, abra comigo, veja comigo, 1 Pedro 2, do versículo 21 a 25, diz assim, portanto, para isso mesmo foste chamados, pois que também Cristo sofreu em vosso lugar, deixando-vos os exemplos para seguir de os passos dele, de Cristo,
o qual não cometeu nenhum pecado, nem dolo algum se achou em sua boca. Não havia engano na boca de Jesus. Havia só verdade. Depois, ele, quando ultrajado, não revidava com ultraje. Aqueles que arrancavam a roupa dele na crucificação, que queriam matar, e conseguiram, mas ele não revidou. Essa é a atitude do manso. Essa é uma atitude de resposta. E por isso que a mansidão também é uma atitude responsiva. Aqui ele não revidou quando maltratado, não fazia ameaças, mas entregava-se àquele que julga retamente, se entregando a Deus. E até a autoridade dos homens também se entregou. Tem pessoas que vão ser presas, eles fazem uma briga. Vai colocar algema nele, ele bate nas polícias, esperneia. Não, Jesus era justo. Podia espernear, porque não estava errado, não. Mas ele foi submisso, foi manso. Ele se entregou à vontade do Pai. Obedeceu. Carregando ele mesmo em seu corpo, sobre o madeiro, a cruz, os nossos pecados, para que nós, mortos para o pecado, vivamos para a justiça. Por suas chagas fostes sarados. Porque estáveis desgarrados como ovelhas. Agora, porém, vos convertestes ao pastor e bispo da vossa alma. Que lindo! Nós nos convertemos ao pastor e bispo da nossa alma, que é Jesus. Agora, se eu vou ser submissa ao pastor e bispo da minha alma, que é Ele, eu tenho que começar aqui, sendo submissa, mansa, humilde, benigna com aquela liderança que está acima de mim aqui. Isso é muito forte. Jesus foi manso. Jesus foi humilde, sabe? E vamos aprender alguma coisa aqui de prático nesta palavra. Jesus foi o exemplo máximo, o supremo exemplo da mansidão. E nós temos que fazer uma análise agora de novo, uma reflexão. Será que eu sou mansa? Eu posso ser mais, sim. Eu preciso ser mais mansa. No meio da minha família, quando as pessoas não fazem do jeito que eu quero, fica impaciente, a gente fica nervoso, a gente fica bravo. Às vezes a gente está sempre exigindo a nossa vontade, o nosso jeito, batendo o pé. Será que isso é ser manso? Quando eu estou discutindo o tempo todo, querendo do meu jeito o tempo todo, discordando com todo mundo, achando que eu sou dono da verdade, isso não é ser manso. Então isso aqui é uma introspectiva para nós hoje, a gente olhar para o nosso coração e ver atitudes. Será que a gente se ira com facilidade quando as coisas não acontecem do nosso jeito, como a gente quer, ou que alguém não faz do jeito que a gente gosta? Vamos orar hoje e pedir, Espírito Santo, eu preciso de mais mansidão. E Ele vai produzir, porque é um fruto dEle sendo produzido em nós. E não se iluda, porque tem gente que fala, manso é coisa de gente fraca. Não é, não. Deus é manso. Deus é fraco, por acaso? Se você for para Isaías, Isaías fala, que Deus fala em Isaías, ó, eu sou o poderoso, o forte, o grande poderoso Deus. Eu tinha até anotado aqui, Isaías 40, olha que palavra forte que ele fala aqui, no versículo aqui, não sei bem qual, é a Bíblia, está precisando de ser consertada. Isaías 40 fala aqui, que ele é poderoso, que ele é forte, que ele... Estou nos Salmos, por isso que eu não estou conseguindo ler direito aqui. Vamos lá no Salmo, vamos Isaías, perdão. Olha, o Senhor Deus virá com poder. Estou falando de um Deus poderoso aqui, hein? O Senhor Deus virá com poder. Aí no próximo versículo, como pastor, apacentará o seu rebanho e nos braços vai recolher os cordeirinhos. Esse é o mesmo Deus, aquele que é forte, poderoso. Então Deus é manso. Característica de ninguém fraco, fraco, ele é fraquinho, tadinho, ele é manso, não. Ele é manso, ele é forte em Deus.
É o fruto de Deus na vida dele, dela. Não se engane, e achando que, ah, ele é bonzinho, bondade, benigno, tudo de gente que é forte, porque é característica do Espírito Santo em nós. A gente tem uma ideia errada, porque o briguento, aquele que é duro, que fala, que mete as caras, ele é forte. Nem sempre. Ele é orgulhoso, ele é tolo. Na realidade, ele é fraco. Ele é fraco. O forte é aquele que depende de Deus, porque a força dele vem de Deus. Um dia vem a enfermidade, vem um problema, ele está lá caído no hospital. Cadê a força dele? A força que nós temos, temos que entender isso. O fruto é dele sendo desenvolvido em mim. Bondade, fidelidade, benignidade, mansidão. Mansidão. Mansidão, assim como benignidade, nasce da força e não da fraqueza. O homem manso é forte, cheio da presença de Deus. Cheio do fruto de Deus, o fruto do Espírito Santo, chamado mansidão. Forte, né? É, Deus é tremendo, minha irmã. Glorifique Ele, essa palavra é dEle para nós hoje. É dEle. A gente precisa dEle falando com a gente. E Ele fala, só abrir a Bíblia que Ele fala. Vamos para o nosso intervalo? Nós vamos orar com você, voltando deste intervalo. Não, nós temos 6 minutos ainda. Glória a Deus. Vamos falar um pouco mais, então, sobre a mansidão. Nós demos aqui exemplos na Bíblia. Você pode olhar, a Bíblia fala de muitos homens. José, Abraão. Abraão era perseverante na fé. Mas a Bíblia destaca um, que é Moisés. E ele conquistou, ele herdou. Aquele povo que liderou, não todos chegaram, mas os descendentes chegaram lá, aonde? Em Canaã. O que que abriu o caminho? O que que fez eles conquistarem? Eles sim, eles guerreavam, eles lutavam, mas com uma atitude de dependência, uma atitude de mansidão. Por isso hoje, querido, eu falo aqui para mulheres também e homens, para famílias, né? Não é na nossa exigir, bater o pé, que a gente vai herdar bênçãos e herdar coisas que nós precisamos. Por exemplo, um bom emprego, um bom trabalho, um estudo. Ah, não, eu vou, sabe, vou ser orgulhoso, impenitente, vou depender de mim, não faça isso. Dependa de Deus, porque o manso depende de Deus, e é para o manso que tem essa promessa em Mateus capítulo 5, que é das bem-aventuranças. Eu comecei lendo ele, Mateus 5:5, bem-aventurado os mansos, porque eles vão herdar a terra. Uau, isso é forte, conquista, vão ter coisas, vão ser abençoados. É isso que está dizendo aqui. Vai conquistar. Então hoje, não confunda, sabe? Ah, eu tenho que ser assim. Não. No teu lar, com as pessoas que estão te cercando, a mansidão, ela vai ser um bálsamo e ela vai ser um facilitador para você. Tem pessoas que fecham portas para elas mesmas. Elas não facilitam relacionamentos, porque falta o fruto de Deus na vida delas. Você já parou para pensar nisso? Falta o fruto, porque o fruto nos capacita a viver bem com as pessoas. Se falta bondade, benignidade, mansidão, domínio próprio, paciência, está faltando você andar mais com Deus. O fruto está em você porque você está andando com o dono do fruto. Está sendo desenvolvido porque você está em Cristo, vivendo para Ele. E é tão lindo isso, que esse fruto não vai te atrapalhar. Pelo contrário, vai te dar
condições e vai te capacitar a se viver bem com a tua família. O manso sempre vai viver bem com as pessoas. O benigno também. O paciente nem se fala. O amoroso, tudo isso é só para você, para o teu bem. Já pensou que tremendo? Quantas pessoas gastam tanta coisa? Aí eu tenho que ir lá porque tem um problema no meu casamento, tem que ir para psicólogo. Nada contra psicólogo. Vai para Jesus e busca os frutos dele. Para você ter paciência com aquela pessoa que está te ferindo. Para você ser amável com ela. Para você aguentar. Pra você ser manso. Vai só te ajudar. Isso que é lindo sobre Deus. Nada de Deus nos atrapalha. Já pensou nisso? Agora, tudo do diabo atrapalha a nossa vida. Tudo que é obra da nossa carne nos atrapalha. A impaciência é obra da carne. É. Né? A maldade. A mentira. Mas quando eu tenho o fruto, tenho Deus na minha vida, esse fruto vai começar a ser desenvolvido em mim. Eu te digo algo, nem sempre no momento de alegria, ah, tá tudo bom, então o fruto agora vai nascer em mim. Não, é na adversidade mesmo. É em momento difícil, de dor, de perseguição, de tristeza, que Deus está trabalhando e desenvolvendo a paciência, a bondade, a benignidade, a mansidão, o domínio próprio, a fidelidade, a alegria, a paz e o amor nessas circunstâncias. Amém? Então vamos entender isso. E essa mansidão tem que estar conosco em todos os lugares, não só na igreja. Na igreja a gente é manso, bonzinho com todo mundo, né? Aí tem homem que chega em casa e bate na esposa. Que mansidão é essa? Que bondade e benignidade é essa? É, estou falando de crente. De pessoas que estão na igreja, tratando todo mundo bem. Ô, irmão, o pastor, então ele é um santo. Um santo do pau-oco. Um santo que trata bem todo mundo na igreja, trata bem todo mundo, chega em casa, vira tudo. Faz uma bagunça, uma ruaça, bate, briga. Está faltando andar com Deus. E tem muitos que não querem pagar o preço de andar na presença de Deus. Porque o fruto só vai ser desenvolvido quando você andar com Deus. E andar com Deus implica. Andar com Deus implica, faz parte, precisa-se andar na palavra dEle, obedecer a palavra. Andar com Deus é obedecer a Deus pela palavra, obedecer à vontade dEle. Render-me a Ele, ser submissa a Deus, ser obediente a Deus, ser temente a Deus, obedecer, porque se eu não fizer isso, eu não vou ter o fruto dEle na minha vida. O fruto não pode ser gerado em alguém que é impenitente, desobediente, rebelde, contrário, não, essa Bíblia aqui não é para mim não, isso aqui é para outra pessoa. Não vai ser possível, querido. Temos que nos submeter ao Senhor do fruto. Porque o fruto é dEle. O fruto não é nosso. É do Espírito Santo. Sendo gerado à medida que eu obedeço, que eu ando com Ele na palavra, obedeço a Bíblia, obedeço Ele, oro, falo com Ele, busco Ele, me rendo a Ele, rendição a Ele. Aí vai sendo desenvolvido. Pode ser pelas aflições, que muitas vezes vai ser. Mas vai ser desenvolvido em nós. Pague o preço. Se renda a Deus. Amém? Vamos agora para o nosso intervalo, tá bom? Nós vamos voltar orando com você, uma oração de fé pela tua vida. Daqui a pouco mais, nós voltamos com você. De volta com você, nesse momento nós vamos orar, nós vamos falar com Deus. É isso que é oração, é você falar com Deus, mas falar com fé, com confiança, com humildade,
não colocando Deus numa parede, agora tu tem que me dar isso, Deus. Não, Deus não deve nada para nós. Já fez tudo o que foi que Ele podia fazer, deu Jesus para morrer por nós. Alguém a gente pode pedir com humildade, Deus, eu preciso. E Deus nos ouve. Amém? Humilhai-vos, portanto, diante da potente mão de Deus, e a seu tempo Ele vos exaltará, nos levantará. E Deus quer que a gente chegue com Ele com uma atitude de humildade. A gente vai fazer isso agora. Vamos orar nesse momento com fé no nosso Deus, pela causa do Sandro, sua causa de saúde. Ele precisa de cura. Deus cura, Sandro. Maria Inês, Deus vai abrir uma porta de trabalho para você, porque Ele é Deus fiel que abre portas. Maria de Fortaleza, pela sua saúde, nós vamos orar. Jonilson, libertação do seu filho Luan. Continue, Jonilson, ore pelo Luan. Ah, não está liberto ainda, não tem problema, vai continuar orando, porque ele vai ser pelas tuas orações. Persevere. Rosimar, pela saúde dela, pela cirurgia do seu Martinho e pela família, continue orando por ele. Deus vai trabalhar na vida dele e te dar saúde também, Sebastiana. Pela sua neta Giovana, que precisa de libertação, está com depressão, está sendo induzida pelo mal. Claro, o mal vai trazer a gente muita depressão mesmo, mas a Giovana tem uma avó que ora, que busca Deus e que vai orar por ela. Se quer para todas as avós hoje que estão orando para os netos, continue orando para o teu neto, sabe? Deus vai intervir, ele é de Deus, Deus vai fazer a obra, eu vou perseverar, eu não vou, eu estou orando pelos meus. Eu oro para alguns familiares, mais ainda, porque precisam mesmo, e aqueles eu não desgrudo. Eu oro com fé que Deus vai fazer a obra na vida deles, que Deus faz. Então, vamos orar com a Bruna, pela vida espiritual da sua família. Bruna, continue orando. E se fortaleça, você tem que ser o esteio para orar, então você lê a Bíblia também para você ser forte para a tua família. E Domingos, pela vida familiar, pela sua família e sua vida espiritual. Pai, eu coloco as causas diante de ti, do Domingos Martins. Esteja com ele, abençoa a sua família, fortalece ele espiritualmente. A Sebastiana, sua netinha Giovana, ó, pai, não sei se ela é adolescente, olha, já de uma jovem, mas quem ela for, esteja com ela agora, Pai. Liberta esta jovem. Ajuda essa avó a continuar em oração. Pai, enquanto tu ages, Pai, a avó vai orando, tu vais agindo. Tu ages a favor daqueles que esperam em ti. Nós oramos pela Sebastiana, pela sua neta, pela Rosimar, pela causa que ela te apresenta, pela cirurgia, Senhor, desta pessoa que ela coloca diante de ti, pelo Sandro, Pai, pela saúde dele, pela cura dele, o Sandro Moraes, pela Maria lá em Fortaleza, Ceará, que pede pela sua saúde nesta hora, pela Maria Inês, Pai, pela porta de trabalho, pelo Carlos, que está conosco sempre, Pai, esse irmão atrás da fanpage que precisa das suas finanças restauradas, olha para ele hoje com poder, abre portas, Senhor, dá vitória para ele, dá vitória para o Jonilson, Senhor, liberta o filho dele, o Luan. Deus, tu és Deus que liberta. Nesta hora nós clamamos pelo teu poder sobre cada circunstância. Nós oramos a ti, Pai, em nome de Jesus. Não é no nosso nome, não é no nosso mérito. Não é porque a gente é bom, não. É porque Jesus é bom. É nos méritos de Cristo que nós pedimos essas coisas. Nos méritos do sangue dele, do sangue de Jesus. É nele, é no nome dele que nós lhe pedimos, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Seja um homem de fé, uma mulher de fé. Fé é você perseverar. Fé é quando você não vê ainda a solução, a resposta, mas você continua crendo que Deus vai dar a solução e a resposta. Deus está levantando uma geração. Tem levantado. Ele quer que você persevere, hein? Fique na fé. Até nosso próximo programa. Deus te abençoe.